Estou aqui de novo para fazer o espaguete bem tradicional. Teu alho, óleo e teu alho, óleo e pomodoro, que é o que eu vou fazer. 5 dentes de alho, 200 ml de azeite, folha de manjericão, 15 tomatinho vermelho, espaguete, sal, pimenta, 5 dentes de alho bem picado, porque ele vai deixar bem o gosto. 5 dentes, tá? Não 1, 2. Cozinha bem o alho. Cadê o sal? E você coloca os tomates. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 8 folhas de manjericão. Esse aqui é o grande, porque eu planto, mas vocês podem pôr também o pequeno. Esse fica cozinhando uns 6, 7 minutos. Eu vou colocar o macarrão, agora que ferve aqui, e depois misturar tudo. Tomatinho, todo mundo tem hoje. Porém, se você não tem, você não acha o tomatinho pequeno, você pode pôr tomate normal, bem maduro, tá? E corta, tira a semente, corta em pedacinho pequeno e coloca. Vocês podem pôr, se quiserem também, um pouquinho de pimenta malagueta ou então pimenta preta. Depende, quem gosta de pimenta muito apimentado, quem gosta de pouco apimentado. Bem, a cozinha é um pouco livre, né? Vou jogar um pouquinho de azeite da tampa, 1 minuto. Tampa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá pronto. Obrigada!